E meus amigos da TV do Carro, tudo bem? Eu sou o João aqui da WB, vocês já me conhecem, e hoje eu estou aqui para mostrar para vocês mais uma vez a loja que vai realizar os seus sonhos. Se você está a fim de comprar um carro, não quer ter dor de cabeça, não quer que seu sonho vire um pesadelo, quer ter conforto, segurança e até fazer amizade ao sair daqui, vem para a WB, aqui você vai encontrar o carro que você busca, seja ele hatch, sedã, SUV. A gente tem todos os tipos de carro para passeio, para trabalho, então não perde tempo. Vem aqui, a gente está aberto de segunda a segunda. Não perde a chance de realizar seu sonho. Vem já para a WB.